litro de água engarrafada apresenta em média cerca de 240 mil fragmentos de plástico invisíveis a olho nu. Utilizando uma tecnologia inovadora, uma equipa de cientistas da Universidade de Columbia, nos Estados Unidos, detectou uma quantidade de nanoplásticos até 100 vezes maior do que o estimado até agora. Estes plásticos são tão pequenos que podem entrar na corrente sanguínea e ser transportados para outras partes do corpo. I mean, whether we see it or not, it's out there. So it's better that we actually know how much is out there and what they are. But I myself, as a scientist, I would want more data in terms of the toxicology study to actually know that whether how harmful it would be to my own body. Ainda não são claras as potenciais consequências que os nanoplásticos podem ter para a saúde, mas os cientistas acreditam que este estudo pode dar pistas para a compreensão desses riscos. Certo é que estes minúsculos fragmentos de plástico estão presentes em todo o planeta. A farmácia Shadi Kabak deseja aos colaboradores e a todos os portugueses umas boas festas. No Universal encontra todos os produtos para este Natal. A sua ceia está recheada com bacalhau, leitão e os nossos queijos e chouriço português. Celebre em família com o Universal. Universal deseja-lhe votos de festas felizes. Esta quadra natalícia é mais deliciosa com a pastelaria Notre Maison. Bolo rei, grande variedade de pastelarias são uma especialidade. Broa de milho quentinha para comer com o bacalhau. Encomendas 514-844-2169. 514-844-2169. Pastelaria Notre Maison, 50 anos de sabor e amor. Situada no Boulevard Saint Laurent e Prince Arthur, em Montreal. A Pastelaria Notre Maison deseja-lhe feliz e doce Natal. A Casa Minhota deseja a todos os votos de boas festas. Bolo Rei, bolo escangalhado, broas castelares, lampreia, troncos e na pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Os especialistas somos nós. Encomende quanto antes. A pastelaria Nossa Senhora do Rosário deseja-lhe umas santas festas. Thank you.
é as pessoas que ao longo de vários anos, de 20 e tais anos, têm mantido sempre vivo o seu interesse nesta coletividade, um trabalho que fazem é extraordinário. Eu vivo porque sei o que se passa. E para mim são umas pessoas muito queridas. Já têm uma certa idade, como nós todos, portanto têm a idade do ouro, e têm cá sempre se mantido. E portanto hoje eu queria oferecerem aqui um certificado de mérito a este casal. Portanto, eu queria aqui chamar a senhora Clementina Santos e o senhor João Santos. Uma grande salva de palmas para este casal, que vamos dizer, é merecido o trabalho que eles têm feito nesta casa. Aqui o senhor João Santos, por vezes, pedidos de Moreira, eu já estou um pouco cansado, eu vou-me embora, e eu digo, não, você deixa-se estar e só vai embora quando eu for. E nos um dois. É verdade, não, senhor João? Sim, então, eu achei que ia ficar para estar. E, portanto, é um casal que eu estimo muito, é um casal que tem trabalhado aqui imenso, nesta casa. E pronto, eu sinto o pão bem. E portanto. Portanto, Sr. Clementina Santos, ofereço-lhe em prova do vosso trabalho, com prova de amizade que nós, esta casa, tem com vocês. Sr. João. E agora também queria, porque esta é mesmo surpresa, ele não gosta de ser chamado, mas temos que o agarrar e trazê-lo, que é o Tiago Gonçalves. O Tiago entrou nesta casa, tinha 6, 7 anos de idade. Hoje já tem filhos com idade superior a isso. E é ele que é o pilar do nosso grupo folclórico. Um jovem que se tem mantido nesta casa e neste grupo folclórico e que todos nós o admiramos e que todos nós gostamos dele. Por isso mesmo, eu queria que o Tiago viesse aqui. Se ele não vier, temos que o agarrar. E trazer. Bom, Tiago, isto é uma pequena lembrança. Está bom? Do teu trabalho feito nesta casa. Ok? Vou continuar assim. Pronto. Obrigadinho a todos. E desculpem esta pequena. Parado. Ei, um casal que sabe dançar, atenção. Oh, essa, sem dúvida. Óbvio, João, você foi esse filho. Era o meu bem. Adeus, mocidade nova. Adeus, tempo do solteiro. Quero Valentim, alará, alará. Quero Valentim, alará, o meu bem. Vocês podem se contar.
cuidado com vocês, palmas. Bandas, bandas. Deus sou traíro, quero um Valentim, alará, alará. Quero um Valentim, alará, meu pai. Adeus, mocidade nova. Adeus, tempo de Deus sou traíro. Quero um Valentim, alará, alará. Quero um Valentim, alará, meu pai. Olha que salve lá em cima. Essas músicas eu te digo, a Galina, a Natália e a Luís. E agora, vem mais ritmo. Eu gostava de ouvir essa palma, não se vê. Não olhes para mim, não olhes, que não sou teu amor. Não olhes para mim, não olhes. Eu não sou teu amor. Eu não sou como a figueira que dá frutos sem flor. Eu não sou como a figueira que dá frutos sem flor. Oh, tu madre, o mar e vento, se eu te está melhor. O mal não é tão forte, tu passas a estar pior. Oh, tu madre, o mar e vento, se eu te está melhor. O mal não é tão forte, tu passas a estar pior. O mal não é tão forte, passa está pior. O mal não é tão forte, passa está pior. O comadre Marivento, se não é está melhor. O mal não é tão forte, passa está pior. E agora continua. Deixem cantar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da madeira. Deixem cantar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da madeira. Deixem cantar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da madeira. Deixem passar esta linda brincadeira, que a gente vamos bailar no bailinho da madeira. Eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda, eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda. Podem até as palmas mais fortes. Eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda, eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda, eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda, eu vou a Miranda ver os solteiros, ver os solteiros. Eu vou a Miranda. E agora eu quero toda a gente a cantar, toda a gente. Para acabar, para acabar. Aí em cima está um tiro-liro-liro, aí embaixo está um tiro-liro-ló. E vocês? Em cima está um tiro-liro-liro, aí embaixo está um tiro-liro-ló. E juntaram-se os dois à esquina, tocaram concertina, dançaram solidó. Juntaram-se os dois à esquina, tocaram concertina, dançaram solidó. E como é que é? Aí em cima está um tiro-liro-liro, aí embaixo está um tiro-liro-liro. E juntaram-se os dois à esquina, tocaram concertina, dançaram solidó. Juntaram-se os dois à esquina, tocaram concertina, dançaram solidó. Se eu pudesse te deixar.
apenas por um segundo, eu dava a volta ao mundo. Se eu pudesse te amar, daria toda a vida para ser a minha rainha. Se eu pudesse te deixar apenas por um segundo, eu dava a volta ao mundo. Se eu pudesse te amar, eu tenho medo que não me queiras. Falta coragem para te dizer que te amo tanto. Eu não consigo ganhar coragem, mandar mensagem, estou a enlouquecer. Eu não consigo abrir meu peito, eu não aceito, estou a sofrer. Se eu pudesse te deixar apenas por um segundo, eu dava a volta ao mundo. Se eu pudesse te faria tudo na vida pra ser da minha rainha. Se eu pudesse te deixar apenas por um segundo, eu dava a volta ao mundo. Se eu pudesse te amar, faria tudo na vida pra ser da minha rainha. Se eu pudesse te deixar, se eu pudesse te amar. Depois vocês vão perceber o que é que vocês têm que ficar aqui. Para quê? Se eu pudesse te deixar apenas por um segundo, eu dava a volta ao mundo. Se eu pudesse te amar, daria toda a vida para ser a minha rainha. Se eu pudesse te deixar, oh, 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 oh. Se eu pudesse te amar. Ficar sem você, porque eu não posso ficar sem te ver. Ei, pro sumir da dor, relaxar, acabou.
É uma maravilha termos de Portugal aqui bailarinos que fazem esta magia. O Cássio é muito mais rico ao perceber que à volta deles há magia com os bailarinos. É a Vanessa e o Ricardo. Bem-vindos. É um gosto ter Portugal próximo, mas também esta mecânica que gira à volta dele para ser tudo muito mais bonito. Parabéns por isso. Muito obrigada. Realmente a dança complementa muito um espetáculo, não é? Acabamos por fazer um trabalho mais profissional, que preenche mais o palco. Não foi o caso aqui hoje, que não tínhamos palco, mas tornamos todo o espetáculo muito mais preenchido. E é essa a nossa função, é trazer mais brilho ainda do que aquilo que o Cássio já consegue fazer no espetáculo dele. Povo, clavas no rio, que tenhas com teu machado as tábuas do meu caixão. Povo, clavas no rio, que tenhas com teu machado as tábuas do meu caixão. Pode ver quem te defenda, quem compra o teu céu sagrado, mas a tua vida não. Mas a tua vida não. Conhece a mesa redonda, bebi em malga que esconda um beijo de mão em mão. Fui ver a mesa redonda, vi em malga que esconda um beijo de mão em mão. Mas a tua vida não. Era o vinho que me deste, água pura, fruto deste. Mas a tua vida não. Aromas de hortelã, dormi com eles na cama, e da mesma condição. Aromas de hortelã, dormi com eles na cama, e da mesma condição. Povo, povo, eu te pertenço, deste-me altureiros incensos, mas a tua vida não.
mas a tua vida é. Falamos de bailarinos ou de uma escola de dança? Eu sou dançarina, sou coreógrafa e proprietária de uma escola de dança que se chama Academia de Dança Vanessa Silva. Completa este ano 19 anos de existência. Tenho alunos desde os 3 anos até aos 85. E isto prova que realmente não há idade para dançar e porque quem dança é muito mais feliz. Olha, e o aluno é o Ricardo, não é, Ricardo? É verdade, sou aluna há cerca de um ano, mais ou menos. Sente quando entra na escola, porque a Vanessa transmitiu aqui uma segurança que ninguém passa pela frente. É verdade que ela é muito boa. Sim, é verdade. Eu lembro quando entrei a primeira vez, ia muito envergonhado, mas depois correu tudo bem e pronto. Mas complementamos um ao outro, com as falhas e não falhas, mas faz parte. Mas claro que sempre bem com o profissionalismo. Aliás, foi campeã nacional, portanto, há uns anos atrás. Portanto, é com ela que temos que aprender, claro. Efetivamente, não é? E acho que quando também traz um bocadinho de magia, foi o que sentimos hoje. Aprende-se também na escola dela a magia?
Não, aprende-se com muito, noutro lugar. Com muita pesquisa, que eu não conheço, por exemplo, a nível de dança, alguém a fazer magia ao mesmo tempo. E então, digamos que foi um complemento, peguei no melhor dos dois mundos e tentei fazer assim uma fusão, à minha maneira, claro, mas que tem resultado, sim. E antes de fecharmos aqui com a Vanessa, o que é que sentiu hoje quando observa esta sala, a maneira como o povo trabalha, porque estamos fora de Portugal, não é? Vivemos, fazemos as nossas vidas. O que é que tem a dizer sobre isto? Eu senti-me em casa. Isto porquê? Porque estamos a muitos quilómetros de Portugal, independentemente de ser das ilhas ou a nível do continente, mas a forma como nós somos recebidos por aqui, somos recebidos com muita saudade, com muita sede daquilo que nós trazemos de lá para aqui. Portanto, eu acho que isso é gratificante para nós que vimos de longe, trazer um bocadinho daquilo que é nosso, trazer um bocadinho para vocês que vivem aqui, que um dia tiveram que decidir sair de lá para vir para aqui. Vamos aquecer, apanhei um frio lá dentro. Tu gostas de um bom amigo, então dá e baila comigo. Vem na festa da vida bailar, vem na festa da vida bailar. As batidas do teu coração, meus pés vêm a frente no chão. Vem na festa da vida bailar, vem na festa da vida bailar. Baila, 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 baila comigo também. Baila, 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 baila comigo também. Bom amigo, toma lá e baila comigo. Vem na festa da vida bailar, vem na festa da vida bailar. As batidas do teu coração, com os pés bem atentos no chão. Vem na festa da vida bailar, vem na festa da vida bailar. Baila, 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 baila comigo também. Baila, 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 baila. Baila, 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 baila comigo também. Baila, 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 baila comigo também. Pena. Valeu muito a pena. Sim. Bem-vindo, muito obrigado. Obrigado eu. Obrigado. E a Vanessa, a terminar, como disse o Ricardo, ganhou prémios, é a própria instrutora da sua casa, mas também é aquela que traz a diferença quando o Cássio está em palco com as suas vestes. Há que mudar, há que atrair, mas é preciso ir buscar ideias para dar na vestimenta uma coisa única, não é verdade? Sim, é verdade. Sempre me preocupei imenso com a imagem. É muito importante em palco, não é só a dança, não é só a parte técnica, mas também aquilo que é visível aos olhos, porque os olhos, na verdade, também, como se costuma dizer, também comem. E a nossa roupa é o cartão de visita do nosso trabalho. É muito importante todo o trabalho desenvolvido, mas a indumentária é muito, muito, muito importante. Nós não descuramos essa parte.
sou realmente extremamente exigente, trabalho com uma costureira, com exclusividade com uma costureira, que trabalha para toda a academia. Ela chega a fazer... Ela é uma estilista. É as duas coisas. As duas coisas. Nós reunimos-nos, nós juntamos ideias, partilhamos ideias, chegamos a um resultado final e depois é meter em prática. Ela chega a fazer 60 e 70 fatos, todos iguais e todos diferentes ao mesmo tempo, que têm que ser adaptados a todos os alunos da academia. Dá realmente muito trabalho, mas depois sinto que é exatamente um dos pontos fortes dos nossos espetáculos, é esse, porque marcamos pela diferença e isso é muito, muito, muito importante em palco, todo o brilho, toda a magia que envolve os dançarinos e a indumentária é um dos pontos mais fortes que nós temos. Temos que saber vestir e vestir bem. Mas tem que se fazer com muita rapidez, eu percebi, sai daqui, vai e depois daqui a bocadinho entra outra vez. É, mas verdade. Que um artista tenha bailarinos à sua volta é outra coisa, não é verdadeiramente aquela solidão dele ser solitário, mas haver um calor muito mais intenso. Há uma partilha, há um trabalho de equipa em que o Cássio também é envolvido e ele é um artista de mão cheia e extremamente preocupado e dedicado ao projeto dele. Aliás, ao dele e até ao meu, porque muitas das vezes eu recorro ao Cássio para me ajudar também na produção do meu próprio espetáculo. E ele é um artista, como eu disse, ele é de mão cheia, não deixa pontas soltas, gosta de ir ao pormenor e é um grande apoio para mim também. Se eu sou para ele em palco, ele também acaba por ser para mim. E ele é extremamente atento a todos estes pormenores, por isso faz todo o sentido que o Cássio esteja sempre muito bem acompanhado em palco, porque ele já dá tanto, que depois com todo este complemento eu acho que o espetáculo fica realmente maravilhoso e ele tem tanto, tanto, tanto para dar. Olha, e a opinião também em relação à sala de hoje? Ficou contente? Como é que vê a comunidade? Como é que percebe que Portugal reina fora de Portugal? Bem, é maravilhoso chegar aqui e vermos uma sala completamente cheia e penso que se houvesse mais espaço ainda estaria mais gente aqui, pelo que eu entendi foi mesmo casa cheia. É maravilhoso e é exatamente aquilo que o Ricardo mencionou, é trazermos um pouco daquilo que é de todos nós, até vocês que estão há tantos anos fora, e chegar aqui e sentir este calor, este apoio, é sempre tão gratificante e, como ele disse, é sentirmos-nos em casa. Por momentos nós acabamos por nos esquecer que estamos a 5.500, 6.000 quilómetros de nossa casa, porque sentimos-nos realmente no nosso país, no aconchego dos nossos, de Portugal, e isso é maravilhoso. E quando vai para casa, o que é que diz em Portugal? É verdadeiramente a bandeira que reina fora de Portugal, diz isso. Sem dúvida alguma, sem dúvida. E é um orgulho, um orgulho enorme, é sentir o arrepio na pele, por exemplo, quando o Cássio termina o espetáculo com o nosso hino nacional, é inexplicável. Só mesmo sentindo, porque estamos longe, imaginem então para vocês, porque eu estou longe há 17, 18 dias, vocês estão longe há anos, deve ser um orgulho imenso à nossa pátria, ao nosso país, que eu, como eu costumo dizer, é o nosso paraíso à beira-mar, é maravilhoso, tem tudo de bom e pronto, e tantas saudades deixa quando nós estamos longe. Foi uma maravilha ter-vos connosco e desejo uma boa caminhada até aos Estados Unidos e que tudo corra pelo melhor e são sempre muito bem-vindos. Muito, muito, muito obrigada. Obrigado. Um sucesso sempre a vós. Obrigada e até uma próxima. Até já. Até já. Foste o sonho a que eu me entreguei, foste o mar em que eu naveguei, uma nuvem solta no vento, a estrela do meu firmamento. Mesmo que eu queira mudar, penso em ti, não consigo pensar em mais ninguém. Pra quê? Louco! Eu sou louco por te amar assim. Oh, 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 louco, sou louco por ti. Porque também tu és louca por mim. Tens uma estranha forma de amar, deixas o amor acabar. Para recomeçarmos a vida, voltando ao ponto de partida, eu não consigo ficar
indiferente deixar de te amar a ti também. Louco, como é que é? Eu sou louco por te amar assim. Oh, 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 louco, sou louco por ti. Porque também tu és louca por mim. Salva palma! Canta assim comigo, um, dois, três, sim. Louco, sou louco por ti. E aqui? Eu sou louco por te amar assim. Oh, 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 louco, sou louco por ti. Porque também tu és louca por mim. Porque também tu és louca por mim. Salve palmas para a Vanessa! Ora, tenho um amigo de algum tempo que ele vem sempre que possível a Montreal e gosta. António David, o profissional da rádio e da televisão nos Estados Unidos. Vocês tiveram que vir cedo para acompanhar aqui este amigo, o homem da música, Cássio. Sim, o Cássio já é parte da minha família e é sempre um prazer, cada vez que ele vem aos Estados Unidos e depois tem a oportunidade de vir ao Canadá, ele depois acompanha-o sempre por onde ele vai, com o maior prazer. Claro, a viagem de 5 horas e meia, mas quando se vê num carro cheio de amigos e família, torna-se uma viagem muito fácil. E vir até aqui a Montreal é fácil cá vir. Esta amizade tem perdurado, não é? Esta amizade surgiu há que vai para quase 14, 15 anos, por causa da minha mulher, não por minha causa. A minha mulher começou a falar com o Cássio até na internet, porque ela gostava muito do trabalho que o Cássio estava a fazer no tributo ao António Variações, e a minha mulher adorava António Variações. Depois, a conversarem com o outro, tiveram uma coisinha em comum: o Cássio tinha perdido a mãe dele e a minha mulher tinha perdido a mãe dela, portanto havia ali algo em comum entre eles, conversaram sobre isso, e a minha mulher um dia perguntou-lhe: gostarias de um dia vir aos Estados Unidos? O Cássio estava mais ou menos em início de carreira, por assim dizer, e ele disse: isso é um sonho que não acredito que possa acontecer. E a minha mulher: nunca digas nunca. E a minha mulher veio falar comigo. Como eu estava ligado à rádio e ligado à televisão, a minha mulher disse: vamos lá, gostavas de trazer cá um artista e tal? E eu pedi-lhe logo à minha mulher: epá, não me metas nisso. Não me metas nisso, porque eu trazer artistas, eu tenho amigos meus que o têm feito ao longo dos anos, dá muito trabalho e às vezes não compensa tanto como pensam. Ah, mas traz este rapaz, fala com as pessoas que tu conheces. E está bem, pronto, para fazer a vontade à minha mulher, fui falar com o dono do restaurante, que infelizmente agora está fechado, que é o Beira Alta, e falei com o Sr. Sarmento, e ele disse: tá, traz lá o rapaz, eu pago, deixa lá vir o rapaz. E veio. Como vocês sabem, o Cássio é muito fácil de lidar com ele, foi fácil fazer amizade com ele, e criou-se uma amizade muito grande. Portanto, o Cássio começou a vir à nossa casa, hoje é família, o Ricardo é família, agora a Vanessa também, a Vanessa começou a vir há coisa de um ano e meio, dois anos. Portanto, agora são famílias, ficam em minha casa, podem ficar o tempo que quiserem. O Cássio já ficou a estar em minha casa há 3 meses, com espetáculos lá nos Estados Unidos. E hoje em dia é um prazer tê-lo connosco, cada vez que existe algo. Agora, há uma coisa que eu gostaria de deixar ciente aos telespectadores, que é o seguinte: eu não sou agente do Cássio. Muitas pessoas pensam isso, o que é natural, porque eu estou sempre com ele e apresento os espetáculos dele, não é o caso. Seguem de perto. Seguimos de perto. E o que acontece é o seguinte: o Cássio, porque não conhece as organizações tão bem como eu conheço, tanto aqui como nos Estados Unidos, ele diz: bom, António, estou-me a ligar, eu não os conheço, o que é que tu achas? Eu disse: deixa comigo que eu vejo quem são e tal. Então ele diz-me: pá, quanto é que queres de cachê? Eu disse, ele diz: quer de X? E eu digo assim: pronto, esse é o teu preço. Ele às vezes até me dizia: é pá, põe mais algum, faz algum comigo. Eu disse: não, não quero fazer um testão contigo. Eu disse: não, é o meu trabalho, vou-te ajudar.
aquilo que tu queres é aquilo que eu vou pedir. Então as associações falam comigo, é mais fácil para ele até que falem comigo para depois entrar em contato com ele, porque às vezes é difícil apanhá-lo porque está em turnês, ou está em França, ou está em Londres, ou está no outro lado qualquer, ou está em turnês, ou em espetáculos, e é difícil apanhá-lo. Portanto, se falarem comigo às vezes é mais fácil. Oh, António, pá, o que é que achas de trazer cá o Cássio para isto? Está bem, eu vou falar com ele. Depois eu apanho, sei quando é que o devo apanhar, e depois digo, olha, tenho um espetáculo para ti, estás ocupado aí? Não, não estou, queres vir? Vou. Pronto, e é assim que as coisas acontecem. Eu não sou agente do Cássio, eu e a minha mulher somos uns amigos do Cássio, somos família para o Cássio, como ele é família para nós. Ele tem progredido bastante ao longo do tempo, tem sido o esforço e aquilo que é o empenho e dá resultado ao homem. E ele é esta pessoa simples, esta pessoa fantástica. Aquilo que vocês veem na televisão, aqueles que não tiverem a oportunidade de conhecer ao vivo, que é isto que é quer é ver, aquilo que vocês veem aqui, ou que vocês vão ter aqui hoje a filmar, é aquilo que o Cássio é em pessoa. Ele não é diferente, é aquela pessoa que vocês viram aqui. Ele é muito humilde, uma humildade enorme, um rapaz que se lutou na vida praticamente sozinho, que saiu de Tavira sozinho para uma cidade como Lisboa. A cidade de Tavira é linda. Foi para Lisboa, que eu costumo dizer que aquilo é um mato, sobretudo naquela indústria que é a música, e ele sozinho lutou, e tudo o que ele tem vindo a conseguir é por trabalho dele, por aquilo que ele é. E tenho visto grandes trabalhos do Cássio, e há uma coisa que eu admiro muito no Cássio. Há muitos artistas que vêm de Portugal, à nossa diáspora, e não gostam de lidar com os nossos artistas da diáspora, fogem deles. O Cássio não. O Cássio convida-os a participar dos espetáculos dele. Ele já cantou aqui no Estena em Montreal com a Marta, uma brincadeira. Já nos Estados Unidos há uma constante. Agora vamos estar já no próximo dia 24 em Lowell, no grupo do Clube dos Vermelhos. E ele já convidou uma jovem que ele conheceu lá agora, canta fado lindamente, para fazer dois ou três duetos com ele. Ele convida muitos dos nossos artistas para fazerem parte dos seus espetáculos. E isso é de louvar, é de uma humildade incrível, e assertir é uma forma também de expor os nossos artistas para quem estiver lá fora a ver no Facebook, ou seja, onde for. Portanto, eu dou muito valor ao Cássio, como ele também, ele não se esconde atrás de nada, ele apresenta-se, está ali, aquilo que vocês veem é aquilo que ele é, mais nada. Para terminar mesmo, quero aproveitar para deixar aqui uma saudação aos 58 anos desta casa. Oh, claro, parabéns a Montreal, sobretudo aqui a esta casa, por os seus 58 anos. Por esta comunidade magnífica que já tem 70 anos, portanto, parabéns para vocês todos. Sejam unidos, apoiem a vossa comunicação social, seja a televisão, seja a Rádio São Travilho, seja aquilo que os jornais portugueses apoiem, a patrocinem, porque isso é muito importante, porque eles estão aqui em trabalho, como vocês. O vosso trabalho é um trabalho de louvar, que vocês levam à casa das pessoas, aquelas pessoas que não podem estar aqui, ou porque estão acamadas, ou porque estão nos hospitais, ou porque estão em casa e por isso simplesmente não puderam vir a estas festas. Vocês levam isto a essa casa das pessoas, seja rádio, seja televisão. Portanto, apoiem-nos, apoiem a comunicação social que está aqui neste vosso país, Canadá, e também apoiem também estas instituições. Eu estou admirei muito hoje ver aqui este rancho folclórico com tantos jovens, que é muito raro hoje em dia. É um exemplo. É muito raro hoje em dia ver tantos jovens num rancho folclórico nos dias de hoje. E espero que esses jovens um dia queiram pegar neste clube também e fazerem mais 30 anos, que é isso, ou 50. Portanto, espero bem que assim seja. Parabéns a Montreal, eu adoro Montreal, adoro. Conheço bem o Canadá, mas Montreal é a minha cidade preferida. Portanto, parabéns para vocês, parabéns pelo vosso trabalho. Obrigado a si também e à sua estação. Não? Muito obrigado, pela vossa continuidade. Epá, e continuem, a gente há de se ver outra vez, se Deus quiser. Devemos cá estar noutros espetáculos do Cássio e não só. Epá, e parabéns para Montreal, parabéns a este magnífico clube, que é a terceira vez que o Cássio cá vem. E, portanto, esperemos ver-nos brevemente. Até já. Gostei muito de vos ver, saúde e façam uma boa estrada, porque é preciso ter cuidado. Muito obrigado, beijinhos para vocês. Até já, beijinhos. Minhas queridas e meus queridos, vamos terminar com um medley. E a última música é a música que mais representa o nosso país. Não é uma música, é o nosso hino. E, quando chegar a essa altura, vocês já sabem que eu gosto que todos se levantem para cantarmos, numa só voz, o maior hino do nosso país, que é o hino de Portugal. Mas agora, enquanto chega ou não chega esse momento, vamos todos despedir
Um grande beijinho a todos, obrigado por terem vindo. Queria mais uma vez dar um grande salva de palmas para o Sr. António Moreira e toda esta equipa que fez aqui um trabalho excelente. Também aqui ao meu amigo Alberto Feio e Bonito. Magazine TV, é Magazine Montreal. Magazine Montreal TV. É que é tanta. Montreal Magazine, é que é tanta coisa que não, minha cabeça não dá para tudo. Sou a máquina, poxa. Ao público, sem público, nada faria sentido. Um salve de palmas para vocês. Ali para o som. Parabéns. Eu não te disse que nós chegávamos ao fim. Mesmo com alguns problemas, português chega ao fim e tudo lá. Oh, claro. Obrigado por terem vindo. Vamos todos dançar, abanar o capacete, as anquinhas e tudo o que tenham para abanar. Foi um gosto estar aqui com todos vós. Também agradecer aqui aos senhores que aqui estão. Vocês devem estar a dizer que grande crom. Mas é um crom saudável, é um crom saudável. Obrigado, Joe, Sr. Cesário, Dr. Cesário, e o nome aqui do nosso consolo esqueci. Francisco, Dr. Francisco Saraiva. E este senhor simpático aqui está, como se chama? Francisco. É o pai. Podia ser. Avô. Também podia ser. Muito obrigado por terem vindo. Olá, Marta. Olha lá. Estavas aí, não podias cantar um fadinho comigo? Estava a ouvir. Estava a olhar. Quando houve aquele interregno, podias ter vindo, a gente fazia aqui um dueto. Ali o Silvio. Está ali. Ah, finalmente me fales a Deus. Muito obrigado por terem vindo. E vamos todos, terminar com alegria. Obrigado! Estão prontos? Vá lá. Bate forte o tambor, eu quero tico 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero tico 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 tá. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. E bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. As barracas de terras caídas, recolhendo nosso rio mar. As barracas de terras caídas, ó, oh, Marta! Eu só quero colocar, só fala, só fala! Vem do céu, a mata e a terra, o rio, os caminhos construem o amor. Vem do céu, a mata e a terra, o rio, os caminhos. Bate forte o tambor, tiqui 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 tá. E bate forte o tambor, tiqui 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 tá. E bate forte o tambor, tiqui tiqui tiqui. E nessa dança que me vem balança, e o povo de fora vem para brincar. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. E bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero tique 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 tá. Olá, seus palmas! Vai pedir aquela estrela que me deixe lá viver e sonhar.
encontrei um lugar ideal para amar. Lá em cima! Pois eu sei que encontrei um lugar ideal para amar. Como é que é? Sobe, sobe, balão, sobe. Vai pedir aquela estrela que me deixa viver e sonhar. Leva o meu amor comigo. Pois eu sei que encontrei um lugar ideal para amar. Tudo, tudo do pé. Para cantarmos o hino nacional. Um, dois! Heróis do mar, nobre povo, nação valente e imortal, Sr. Presidente, é sempre importante para que saibamos esta energia da casa que apela ao povo e encheu. Tivemos uma energia agradável com o cantor que veio de Portugal, aquele homem tão simples que nos apraz, mas os 58 anos também nos apraz de muito trabalho e empenho, sacrifício de uma vida longa, Sr. Moreira. É verdade, é uma vida longa e foram muitas pessoas que já passaram por esta casa há 58 anos. E eu já levo também alguns anitos a essa parte e todos aqueles que me têm acompanhado, por isso tenho aqui pessoas que 20 e tais anos comigo, aqui sempre. Se é preciso isto, se é preciso aquilo, eles estão sempre atrás de mim. Eu percebi que quis hoje distinguir pessoas pela dedicação, pelo amor que entregam todas as vezes quando aquela porta abre. Sim, eu, o que eu distingui hoje foi, é um casal muito querido, aqui na nossa casa, porque é um casal que praticamente há 30 anos que têm trabalhado imenso nesta casa, que têm aquele gosto de fazer as coisas bem feitas, e é claro, e a mim cabe-me como responsável ter olhos e ver quem merece ser distinguido, e foi isso que eu fiz. Exato. E tivemos aqui o Tiago, que é o responsável do folclore, na verdade, é ele que dá a mecânica desta juventude e traz a cultura em casa e fora de casa nas deslocações que fazem nas vossas atuações.
Sim, o Tiago, como eu já referi, é o pilar do nosso rancho folclórico. Ele veio para aqui com 7 anos e tem 40 e tal. E hoje é ele que praticamente passa tudo por ele. Ele sabe bem que pode contar comigo, eu sei bem que posso contar com o Tiago. Eu digo ao Tiago, tudo o que tu fizeres eu estou do teu lado, mesmo que eu erre, tu dá-me na cabeça, porque é mesmo assim, diz-me diretamente que não há problemas nenhums, mas ele é uma pessoa extraordinária, uma pessoa muito, muito querida de todos nós. E quem é querido é sempre quem vem de longe, o nosso amigo, o Dr. José Cesário, ex-secretário de Estado das Comunidades. Voltou a Montreal e hoje teve a acompanhar de perto toda esta magia, o vosso aniversário. Vocês sabem bem como fazer as coisas? Bem, para mim foi um prazer e uma surpresa que o Dr. José Cesário entrasse por esta porta dentro. E é claro, todas as pessoas que nos visitam são sempre bem recebidas, isso é uma questão de princípio, e é isso que nós fizemos, e acho que ele ficou encantado connosco, e nós com ele, evidentemente. Exatamente, ele já é família também, tantas vezes já entrou nesta casa. Sim, ele é muito querido da comunidade, ele, como ele referiu, vem quase todos os anos cá a Montreal, pronto, e é uma pessoa que todos, a maior parte, o estimam. Exato, e tivemos a presença do seu cónsul. Aquele que é também a presença do que dá a imagem do governo de Portugal, e é importante que esta pessoa participe e esteja a observar o que é que nós fazemos, e ele não foi alheio, veio. Sim, eu convidei o seu cônsul, como é normal, porque é a identidade máxima da representação portuguesa na área consular aqui de Montreal, mas não é só Montreal, é Quebec e é outras províncias marítimas. Tempo, não é? Exato. Ele foi tudo muitíssimo da hora, a verdade é uma, mas ele fez questão de estar cá presente, ele sabe que é aqui que é sempre bem recebido, eu por vezes lhe digo, não é preciso fazer convites, a porta está sempre aberta, quando quiser, entre para a porta dentro, não tem problemas nenhums, porque às vezes, como são representantes do Estado, às vezes têm receio de entrar nesta casa ou naquela. Eu já lhe disse, a porta está sempre aberta, é recebido como qualquer um e ninguém manda, trata mal ninguém, mesmo que não gostem, que eu sei que algumas pessoas, enfim, não sabem o que dizem e o que fazem. Esta festa foi muito bem feita numa sala que é vossa, confortável. Não foi preciso estar com exageros de ir para salas pomposas, onde certamente vocês se sentem aqui confortáveis. E também há que pensar os gastos, e uma associação não pode exagerar. Foi isso mesmo, foi os gastos. Porque quando saímos fora daqui sabemos bem quanto se gasta e hoje infelizmente os preços são demasiado altos. E nós temos aqui uma sala, leva 260 pessoas, porque não fazer aqui? Em vez de levar 500, levou 260. Mas sentimos na nossa casa, se não vêm agora uns para o ano ou para outra festa já estão aqui e pronto, e é assim, porque os gastos são mesmo muitos e é isso que eu tenho mesmo muita atenção, é nos gastos, porque uma coletividade para a manter não penso, é muito caro. Eu se disser esta coletividade com a porta fechada quanto é necessário, as pessoas não acreditam. Mas as despesas são muitas, muito elevadas. E o que vale é que vocês também têm o prédio alugado e isso é uma grande ajuda para avançar, não é verdade, Sr. Moreira? É, sem dúvida. Nós tivemos que fazer um grande investimento em baixo, tivemos que arranjar aquilo tudo. Pronto, temos uma renda, mas a renda praticamente não cobra as despesas da casa.
temos que fazer outras. Há muito, pois ajuda, se não for isso, estávamos feitos ao oito. Isso, sim. É por isso que eu vejo certas coletividades, a viabilidade é pouca. Sr. Moreira, terminamos em beleza com este artista que veio a Portugal e que nós gostamos tanto. Um homem com muita natureza, sem mania, e é aquilo que é. E nós gostamos sempre de o ver e gostamos sempre de o abraçar. Bem, o Cássio é quase já um filho da casa. Já tem atuado aqui várias vezes, eu gosto muito do Cássio. Ele também gosta de nós. E, portanto, quando há oportunidades, vem o Cássio cá fazer o seu magnífico espetáculo, como fez hoje. Gostei muito. E parabéns a ele, porque é através dele que as outras pessoas também vêm ao clube. Exato. E a terminar mesmo, Sr. Moreira, tivemos aqui uma magia, a mistura com o Cássio a dançar com o vosso folclore. Foi muito interessante, porque ele também, na pessoa dele, viveu o folclore no passado. Eu fiquei admirado, mas ele apreciou muito, e o nosso grupo folclórico, a juventude que nós tínhamos, que temos aqui, felizmente, é isso como para registar, ver aqui os jovens todos entusiasmados aqui, o espetáculo que fizeram. Pronto, é o clube. É o Clube Portugal. Felicitar-vos, que Deus dê sempre energia boa nesta casa para continuar a manter a cultura. Como disse o Dr. Cesário, há que guardar mesmo os anos, há clubes com 100 anos e fecham as portas, e nós não devemos deixar isso acontecer. Pois, é isso o que é o perigo, as transições quando são mal feitas e quando as pessoas não têm um horizonte alargado, e isso, vamos, exato, mas eu penso que a minha transição vai ser pacífica e acabou gostar. Não está a pensar nisso. A gente primeiro quer continuar a saber que há aqui sempre um lugar que o acolhe bem e que o senhor tem uma boa equipe à sua volta, que toda esta equipa que funcionou para ser possível, temos de dizer obrigado. Não tenha dúvidas disso. Eu por vezes até fico comovido pelas pessoas, pelo apoio que me dão e pela força que estão por trás de mim e que me mandam avançar e que me dão com força aqui. Eu, olha, acabo andando com as minhas posses. E Deus louvando. Viva o Clube Portugal de Morreira. Ok, obrigado. E parabéns também a vocês. Desejo muitas felicidades. A porta está sempre aberta. Obrigada. Isso, de sempre. Sempre. Viva Portugal. Viva Portugal, viva o clube, viva a comunidade portuguesa. Muitos parabéns, foi muito bonita esta noite. Obrigado. Como poder sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edite há 22 anos na comunidade portuguesa. As condições de inverno não são fáceis para conduzirem. Para poder evitar certos acidentes,
a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Traçar o meu destino.
força da amizade pelas ruas trazendo luz. Com amor, fraternidade, à imagem de Jesus. A força da amizade pelas ruas fazendo luz. Com amor, fraternidade, à imagem de Jesus. Pedimos que para a guerra que as mentes possam ser puras. Paz aos homens na terra, glória a Deus nas alturas. Pedimos que para a guerra que as mentes possam ser puras. Paz aos homens na terra e glória a Deus nas alturas. Eis que já é dia 6, estão curadas as feridas. Que a estrela que uniu os reis tão bem guia as nossas vidas. Eis que já é dia 6, estão curadas as feridas. Que a estrela que guia os reis tão bem guia as nossas vidas. Amizade é a riqueza, nós desejamos com virtude. Que o pão não falte na mesa, todos haja saúde. Amizade é a riqueza, nós desejamos com virtude. Que o pão não falte na mesa, todos haja saúde. Nesta noite especial, aos reis viemos cantar, para festejar o Natal e um bom ano desejar. Nesta noite especial, aos reis viemos cantar, para festejar o Natal.